Sexo é uma palavra que é impactante, né? É bom falar de sexo, é bom fazer sexo. Quer dizer, nem sempre é bom fazer sexo. Nem sempre é bom. Mas é bom falar sobre o assunto, né? É bom estar sempre comentando. A primeira vez de vocês lembram? Foi legal? Saber a primeira vez de quê? Muita primeira Sexo, vez. sexo, sexo. Foi bacana. Bacana não foi... é bom pra caralho. Não é bom, né? Mas bacana foi é escroto. Você vai transar com alguém que você foi gostou, bacana. Foi bacana. Dou um foi soco bom. Na cara. Também era 10, acho que foi 80, assim, na minha expectativa. Nossa senhora, então passou, é pra caramba, né? De 0 a 10 foi 80? É. Transou com quem? Avisa pra gente, então, né? Não. Não foi uma merda? Foi uma merda. Foi show de bola. É mesmo? Foi com a mulher mais velha. Meio caindo em pedaço, mas foi bom, que eu aprendi um bocado de coisa legal com ela. Sexo é o seguinte, quanto mais você faz, mais você quer fazer. Mas existe o contrário também, tá? Que quanto menos você faz, mais você esquece. Chega um dia que você fala assim, sabe sexo? Eu acho, gente, que esse programa de hoje com esse assunto podia ser o dia da minha folga. Porque me botar aqui pra falar sobre esse assunto me deixa numa saia justa. Eu não sei falar sobre isso, porque eu só fui fazer depois de casada. Carlos Alberto só me viu nua na noite núpcias, que se me visse senta mais escada nem casar. Sabe? Então não dá pra mim. Hoje em dia eu acho que as pessoas fazem sexo que nem trocar de roupa. Eu, na minha época, não fazia sexo. Eu fazia amor. Eu, Carlos Alberto, a gente fazia amor, que é uma coisa completamente diferente do que eles fazem hoje. Na minha época, a gente não se falava transar. Isso é um termo de hoje. Eu me guardei pra Carlos Alberto, sabe? Eu me guardei pra noite núpcias. Depois eu fui entender que se eu tivesse feito tal sexo, seria muito melhor, né? Porque o amor mesmo já acabou muito tempo. Aí Carlos Alberto tá agora transando com qualquer uma, que não tem critério, e eu tô aqui, vendo novela. E pior que a gente bota em novela, a gente vê novela, vê filme, vê, muda-se de canal 700 vezes, só fez isso. Os personagens todos transam, menos a gente que tá aqui em casa. Ah, vamos mudar de assunto, vamos. Deu até a quentura aqui, deu-me livre ligar essa televisão. Será que Marcelino ouviu falar alguma coisa, gente? Ih, vai começar a Lagoa Azul, não quero ver não. Deu-me livre, isso aí eles nem transam, eles ficam nu o filme todo. Ai, confuso isso, esse negócio de amor e sexo, né? O programa ia ser sobre sexualidade. Aí botou amor no meio, virou uma embolância só. Aliás, as pessoas falam muito de sexo sem amor, né? Mas também existe amor sem sexo, né? Dependendo, é melhor separar isso, né? Porque como é que faz? Confuso. Gente, hoje em dia aqui do meu, tá? Foca sempre aqui no meu, no de vocês já é outro. Hoje em dia é complicado ser mulher de época, porque você não tem o que fazer. Você não tem uma boate pra ir, você não tem um shopping, não tem nada, uma roupa pra comprar, nada pra gastar, solta. Aí os caras daqui, eles querem que a gente seja pura, eles querem que a gente seja santa. Aí a gente faz o quê? A gente finge que a gente é pura, a gente finge que a gente é santa pra quê? Pra ter esses caras, que a gente também quer ter esses caras. Aí eles fazem uma cantiga pra gente, canta um negocinho, a gente dá pra eles, aí já não querem mais, que a gente já não é mais santa, já não é mais pura, já não é mais nada. Entendeu? Aí a gente fica nisso aqui. Não tem o que fazer, fica presa nisso. Hoje eu queria dar, sabia? Dar. Queria sair e dar. É um sentimento meu que eu tô presa aqui nisso. E se entrar um cara que agora quiser fazer uma loucura comigo, eu já não posso, que eu tô presa nesse arroz, nesse espartilho, nessas coisas. Que até eu tirar isso aqui, o cara já desistiu. Eu tava achando que esse programa ia ser uma coisa tranquila, mas acabou dando uma embolada, né? Porque esse assunto de sexo, amor, isso vai dependendo, dá um problema, né? Porque tem gente que tem medo de sexo, tem gente que tem medo de amor, tem gente que tem medo de tudo que tipo de coisa, né? Tem gente que tem medo de tudo também, né? E tem gente doida, né? Vai sair não, Rita? Eu vou não, Guto. Por que você vai? Vou não. Nada pra fazer, né? Não. Quer dizer, de repente tem alguma coisa pra fazer. A gente que não sabe que coisa é essa. Então a gente não foi convidado, né, Guto? É. Com essa hora deve estar todo mundo transando, né? Que isso, Guto? Onde você tirou isso? Como assim? Ué, gente, Rio de Janeiro, essa hora tá todo mundo transando, com certeza. Só a gente que não tá. E eu, hein? Que paranoia, hein, Guto? Peraí, vai aonde? Ué, gente, vou sair. Vou pra rua. Aí só volto quando eu for transar. Não! Não pensei vai, não. Em fazer isso. Não, não vai, não. A gente pode resolver isso aqui mesmo. Como assim, Rita? Como assim o quê, Guto? Eu não acho justo você ir pra rua se resolver e me deixar aqui mal resolvida, amigo. Ué, o que você quer que eu faça? Ah, você resolve o meu problema, eu resolvo o seu e a gente se resolve aqui mesmo. A gente não precisa ir pra rua conhecer gente, Guto, gastar dinheiro, trocar ideia, falar coisa inteligente. Você sabe que tem isso, né, agora, né? Tá preparado pra isso, Guto? O quê? Meu amor, pra um homem levar uma mulher pra cama, ele tem que cortar um dobrado hoje em dia. Falar coisa inteligente, pagar bebida, fazer todas essas funções. E você é mal corta onda, hein, Rita? Ih, Guto, pra mulher conseguir sexo é muito mais fácil. Eu até parece que não sabe disso. Ai, meu Deus. O que eu faço agora? Ah, não. Ficou triste, amigo. Não fica assim, não. Sabe o que eu fiquei? Não fica assim, não, tá?
Fica assim, não. Não precisa encostar muito, não, Rita. Não, eu tô aqui pra te ajudar, tá bom? Que é isso? Eu tô te achando estranha. Vem aqui, Guto. Vem aqui com a sua retita. Pirou, hein? Pirou? E o que que é, Guto? Uma brincadeirinha. Vem cá, cara. Você é gay? Eu não aguento isso. A gente não pega a pessoa que a gente quer. A mulher hoje em dia, assim, você não pega ela, ela não deduz que o problema tá nela, não. Ela acha que você que é o viado da história. Às vezes é mulher baranga, a gente não quer, qual é o problema? Vem cá, você tá me chamando de baranga? Não, não falei nada, eu dei uma explicação. Ah, então tchau. Volta aqui, Rita. Volta aqui o quê? Eu vou pra rua. E eu não volto pra casa enquanto eu não fizer sexo, entendeu, Guto? É, com nome, bonito, sinistro, sarado e futuro pai dos meus hijos. Rita, seu programa não passa no Brasil, Rita. Tá maluca? Falando espanhol. Já que enveredou pra esse debate do amor e sexo, né? O que eu poderia dizer sobre isso, né? Que eu acho que o sexo é uma tentativa de realizar no plano físico essa coisa sublime, essa coisa maravilhosa, divina, que é o amor. É que, na verdade, o amor mesmo, propriamente dito, tá difícil de achar. Eu acho que bateu um desespero nas pessoas que elas estão tentando de qualquer jeito, sabe? Eu acho que bateu, né, um sentimento, uma coisa assim, eu não sei nem falar sobre isso, assim, eu fico até meio confuso, assim. Será que a gente não vai conseguir nunca lidar com isso, gente? Oi, tudo bem? Pode entrar, fica à vontade. Tudo certo com você? E aí? Quer que eu tire? Não, senhor. Paguei o preço mais caro, tá? Vou querer tirar peça por peça, começando por aqui, ó. Para com isso! Pensei que... Pensou errado. Boca é uma coisa muito preciosa. Você acha que eu boto essa boquinha aqui em qualquer lugar, seu louco? Entendi. Você quer isso aqui, né, gostosa? Garoto, eu paguei pra ter o controle. Não é pra você querer ficar controlando. Fica se achando, não. O que você quer, então? Não sei, tô na dúvida. Você me deixou confusa agora. Paguei pra ter o controle, fiquei na... Fala que me ama. Tá maluca? Fala que me ama. Não. Te dou 100 reais. Eu te amo muito. Fala que me ama de novo, te dou mais 100 reais. Te amo pra caralho, gostosa. Pagar você, seu louco. Você me deixa maluca, sabia? Gente, vamos fazer uma coisa. O programa de hoje é sobre sexo. Acabou, não adianta ficar indo contra isso, sabe? Outro dia a gente faz um programa sobre amor. Que aí a gente fala sobre Álvaro de Azevedo, sobre Lord Byron, sobre Goethe, entendeu? Fala sobre romantismo. Outro dia, hoje é sexo. Foca no sexo. Até porque se não focar no sexo, sabe como é que é, né? Sexo é uma coisa que se não focar, muda a merda. Foca nisso aí.